Olá, bebida alneca, se falares canal. Hoje vamos preparar uma tarte de amêndoa caramelizada. Já temos uma receita de tarte de amêndoa, mas vamos fazer esta, que é diferente, é mais rica do que a outra, ou até mais simples, mas esta é excelente. A principal diferença é que vamos incorporar aqui farinha de amêndoa, na base da tarte. Temos aqui farinha de amêndoa que foi feita aqui em casa. Portanto, é amêndoa pelada, crua, sem estar tostada, sem estar preparada. E foi à picadora e um, dois, três, e ficou aqui a farinha feita. Portanto, hoje vamos usar 150 gramas de manteiga que já está derretida. Sem ferver, ela está fria. Foi no micro-ondas para ficar mol. Vamos usar um ovo, 125 gramas de açúcar, 150 de farinha de trigo. Isto aqui são 100 gramas de farinha de amêndoa, 25 ml de leite e a raspa de um limão. Vamos começar por juntar a manteiga com o açúcar. E misturar bem. Ok, temos aqui já um cremezinho do açúcar com a manteiga. Vamos agora adicionar o ovo. E também aqui a raspa do limão. E ainda aqui este pouco de leite, os 25 mililitros. Envolver. Estão bem envolvidos. Vamos agora juntar a farinha de trigo. Dar aqui uma primeira mexidela. E agora a amêndoa. Incorporar bem, usamos aqui o raspador para limpar a taça. Portanto, esta base fica mais rica por causa de adicionamos aqui esta amêndoa, não é? Que já vai dar aqui muito valor à massa. Ok, temos a nossa base pronta. Vamos agora colocar na tarteira para
a cozermos. Uma tarteira já com uma folha de papel. A tarteira, o fundo é de. É destes de sair. Se não usarmos papel, a gordura da massa vai escapar por baixo. Portanto, temos que pôr uma folhinha. Espalhar aqui a nossa massa. Ficar mais ou menos à mesma altura a massa, então dá a tarteira, assim. Pronto, agora temos o forno, está aquecido a 180 graus. Deixa-me aqui assim. Ok. E vamos levá-la a cozer cerca de 15 a 20 minutos ou mais, depende do forno. Mas a nossa referência é entre 15 a 20 minutos a 180. Vamos colocá-la ao meio do forno. Isto é muito fino, portanto, cozerá rapidamente. Vamos ter que estar atentos. Agora, para a cobertura, vamos usar 50 ml de leite e vamos também utilizar 100 gramas de manteiga. Cem gramas de açúcar. E 175 gramas de amêndoa palitada. Pronto, agora vamos deixar isto aquecer e vamos envolver bem e mexer até se atingir o ponto de estrada, que depois eu mostro aqui para quem não souber, que portanto, é uma questão de minutos, é no fundo envolver isto bem nos ingredientes uns nos outros para depois perdão, para depois colocarmos na tarteira e levar ao forno. Portanto, vamos deixar agora isto aquecer um pouco. Pronto, aqui o nosso a nossa cobertura já está a ferver, vamos baixar um bocadinho o calor, portanto agora já está a ganhar a consistência, a ganhar o ponto. Vamos deixar por água o açúcar, já está tudo envolvido, né? Portanto o ponto de estrada é quando nós abrimos aqui uma estrada no meio, e a estrada fica aberta durante algum tempo, não é? Ele está a fechar muito rápido, quer dizer que vai ter que evaporar mais um pouco o líquido, ficar um pouco o açúcar mais
grosso. Isto é um processo que não podemos deixar ferver com muito vigor, para não estragar a calda, baixar o calor. Aqui está uma alta temperatura, não é? Porque quando mete açúcar, como sabem, as temperaturas ficam logo altas, acima de 100 graus, não é? Já não tem água quase. Portanto, já se vê a estrada a querer ficar cá. Dizer que está no ponto, mais duas ou três voltinhas aqui. Ok, a estrada já fica. Agora o tacho está quente, ainda vai manter aqui um bocadinho de calor. Pronto, acho que está no ponto ideal. Já desliguei. Vamos tirar aqui do disco para manter assim com esta consistência. Ainda está a ferver um pouco. Pronto, e está pronta a nossa cobertura. Agora cá temos a base. Ela está com 25 minutos de forno. Já tostou um bocadinho por fora. Vamos agora juntar a amêndoa aqui por cima, a cobertura, e depois vai voltar ao forno para terminar a cozedura. Eu deixei estar mais 5 minutos do que era previsto na primeira parte. Este forno é um bocadinho lento e não tenho experiência com ele, fico sempre na dúvida. Bem, não interessa, isto vamos ter que trabalhar com ele. Ora, espalhar aqui a nossa amendozinha. Assim por todo. Ok, está bom assim. Pronto, e agora vai para o forno para acabar o serviço. Ora, cá está a nossa tarte e acho que já está no ponto, já está bem caramelizada aqui por fora. Aqui está menos um bocadinho, mas aqui acho que já está no contexto que se pretende. Vamos deixá-la arrefecer aqui, que ela ainda está a cozer por dentro. Vamos já tirar aqui uma foto assim e depois, quando estiver fria, vamos desenformar e tirar a nossa foto final. Ora,
está bem bonita.